Só faltava você chegar para minha alegria ser completa aqui. Então, a partir de agora, vamos ser felizes juntos aqui no Aparecida Lojas. E que bom saber que você está sempre aí do outro lado da telinha me fazendo companhia. Essa nossa sala aqui, ela é justamente aconchegante para que você possa se sentar aqui junto comigo. Ah, mas eu não tô aqui fisicamente, Bianca. Não tem problema, você tá aí do outro lado da telinha me fazendo companhia, viu? E que bom, mais uma vez, estar juntinho com você. Vou te mostrar um produto agora que eu particularmente gosto bastante e eu tenho certeza que você vai se encantar. Bora lá conhecer, então? Este incensário é um conjunto incensário manto azul. Olha que coisa linda, não é mesmo? Eu sempre falo aqui que eu gosto demais de incenso, né? E você pode elevar suas orações ao céu por meio do incensário esmaltado manto azul, que é produzido em cerâmica esmaltada com detalhes em dourado. Na tampa aqui, ó, essa tampa aqui, realmente lembra uma coroa. Singela homenagem à Nossa Senhora Aparecida. E ideal para compor a decoração do seu lar e também do seu espaço de oração. Tenho certeza que você tem aí, né, um local bem especial para você fazer as suas orações. Que tal ter um incensário como esse? Aliás, não só incensário, como o kit inteiro. Sabe o que vai nesse kit? Vou mostrar para você agora, tá bom? Vai aqui, ó. 20 gramas de incenso de resina, que é esse incenso aqui, são essas pedrinhas aqui. Com essas pedrinhas, você coloca ali em cima do carvãozinho, que daí você vai também, é claro, ver toda esta fumaça do incenso subindo aos céus, levando suas preces também. Agora, falei para vocês do incenso, mas e o carvãozinho, Bianca? Também vai aqui, ó, um tablete com 5 unidades de carvão para que você possa também utilizar aí no seu incensário. Sabe o que vai também? Vou mostrar para vocês esta pinça aqui. Essa pinça, não canso de falar, todas as vezes que a gente fala de incensários aqui, eu não canso de falar dessa pinça, porque sim, já tive meus dedos queimados por conta também de tentar ali acender o carvãozinho e não ter essa pinça. Então ela vai facilitar, você vai colocar o carvãozinho aqui no meio e vai acender ali também o seu carvão para não queimar o seu dedo. E é claro, além do carvão, do incenso e também da pinça, esse incensário lindo, que mede 13,5 centímetros de altura. Este kit todo pode ser seu, sabe por quanto? R$ 89,90. E a gente parcela para você também, em 3 parcelinhas de R$ 29,96. R$ 89,90 ou então 3 parcelas de R$ 29,96. Já pensou ter esse incensário aí no seu local de oração? Tenho certeza que você vai gostar bastante, né? E você pode fazer as suas compras, sabe como? Você pode ligar pra gente. 12-3104-1200. Bianca, mas eu não posso ligar agora. Tem algum problema? Calma que eu vou resolver esse problema pra você já. Você pode também, é claro, acessar a 12.com/loja a qualquer hora do dia ou então também com esse QR Code que aparece aí na sua tela e fazer as suas compras no conforto do seu lar. A gente parcela nas principais bandeiras de cartão de crédito, no boleto bancário, o valor ele é à vista, tá bom? Ah, e consulte o frete quando for fazer as suas compras para receber tudo direitinho aí na sua casa. Mais uma vez, obrigada pela sua companhia. Que bom que estamos juntos aqui no Aparecida Lojas. Até o próximo. Tchau!